E aí, amigos do canal, tudo bem com vocês? Esse aqui é show! Já chamei ele de Elemento X aqui no canal. O que é isso, Tarcísio? Veja, pessoal, 7 centímetros por 7 centímetros. Um potente controlador de carga MPPT da Make Sky Blue. Esse bichinho aqui, vejam, olha o tamanho. Olha o tamanho da caixinha que ele veio. Nessa caixinha aqui, ele consegue controlar até 20 amperes de descida. Ou seja, em 12 volts, banco de 12 volts, chega a mais de 250 watts. A gente consegue ligar aí painéis fotovoltaicos com a tensão máxima aí de varia entre 18 e 50 volts. Ele não tem display. Como é que a gente faz a configuração, Tarcísio? Esse bichinho aqui, ele vem com o manual e o linkzinho de um software que você baixa no seu celular, um aplicativozinho, e você vai conectar o celular nele. Como? Ele funciona como se fosse um roteador de internet. Assim que você ligar ele no seu banco de baterias, que você ligar ele os painéis fotovoltaicos, ele vai emitir como se fosse um roteador. Você vai olhar lá, ele vai ter o nomezinho ali, controlador, Make alguma coisa, Make Sky Blue. Tem aqui o nomezinho que vai estar. E você vai clicar como se estivesse conectando em uma rede de Wi-Fi. E aí tem a senhazinha aqui para você acessar ele. Quando você acessou, ele conectou. Eu vou explicar direitinho. Vai baixar o software, instalar no celular. E você vai ter todo o monitoramento e configuração na telinha do seu celular. Por que o Elemento X? E porque ele garanta aí um excelente desempenho naquelas plaquinhas, naquelas não, né? Nesses tipos de plaquinha. Porque quando a gente liga essas plaquinhas de baixo desempenho, baixa potência, nos controladores que às vezes acompanham ela, que são aqueles PWM, nós já desperdiçamos muita energia. Pois veja, pessoal, essas plaquinhas elas chegam a uma tensão alta de até 23 volts. Quando a gente liga num PWM, a gente sabe o quê? Que ele é um mero regulador de tensão. Aí o que é que ele faz? Ele deixa passar a corrente máxima da placa, mas abaixa a tensão ali de 23, 21 volts para 12,8, 13,8, 14,4, que é a tensão aí de recarga, de flutuação das baterias. E com isso, a gente perde todo aquele excedente de voltagem. E esse aqui, não. Esse elemento X, esse controlador MPPT super portátil de 7 centímetros quadrados, ele consegue pegar aquele excedente de tensão e transformar tudo em corrente. Então, às vezes, as plaquinhas que são vendidas aí como 100 watts, que a gente sabe que não é, que num PWM vai dar 10, às vezes, nesse aqui, dependendo da tensão da placa, chega a 18, chega a quase dobrar a potência dessas plaquinhas. E para quem vai ter seu uso aí portátil no carro, ou até aquela placa grande, quem lembra da placa que a gente anunciou aqui, que eu vou deixar até o videozinho da Banggood de 135 watts. Quando a gente joga uma placa daquela no PWM, você perde bastante. Não como essas, porque aquela ali é real. Mas quando você coloca num MPPTzinho desse aqui, você consegue o desempenho 100% daquela placa. Não vamos dizer 100% que tem uma perda mínima, mas quase a potência total da placa. Esse realmente é show. Eu vou para a bancada te mostrar ele funcionando, a configuraçãozinha dele, que é muito top, e você vai ver que excelente aparelho. Mas antes, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações e participar do Salve com a Galera. E taca o like, taca, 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 taca o like. Não esquece de fazer um comentário não, para ajudar aqui o canal. Vamos ver aí as configurações completas no quadro para você ver que show de MPPT, super compacto para você botar em cima do carro, no motorhome, tudo aí, vedado, viu? A prova d'água, tudo, muito bom. Vamos ver o nosso MPPT show aqui na prática, pessoal. Veja o tamanho dele, pequenininho. Vamos medir aqui.
muito pequena, 7 centímetros e meio por 7,5, 7,5 por 7,5. Veja, ele já está em funcionamento. Depois eu mostro para vocês aqui, ó. Ele é para banco de 12 volts. Se quiser para banco de 24, tem que comprar um modelo específico para 24 volts. Ele aceita tensão aí de painéis fotovoltaicos entre 18 e 50 volts. Ele tem saída de 20 amperes, é um MPPT de 20 amperes. E pelo 12 volts, 20 amperes, ele você pode botar aí plaquinhas de 250 watts. Pode botar um pouquinho mais, botar uma de 300, vai trabalhar com folga. E vai estar dentro da tensão máxima PV. Não deve abusar, passar disso. Tem uns 300, 330. Como ele só vai mandar 20 amperes, ele vai ficar com uma folgazinha. Muito simples. Já tem identificado aqui os terminais. Entrada dos painéis fotovoltaicos, mais e menos. Saída para bateria, todos identificados. Não tem mais nada para fixar, só a fixação, o selinho aqui com as informações. MPPT da Make Sky Blue. E ele vem com esse manualzinho aqui, que mostra bem simples. Quando você conecta ele na bateria e alimentação dos painéis, tem que ligar os dois. Primeiro bateria, depois alimenta com os painéis fotovoltaicos. Ele vai funcionar como se fosse um roteador Wi-Fi. Ele vai gerar uma rede. Você vai ver ele como se fosse uma rede Wi-Fi. E aí você vai pegar seu telefone e vai desconectar da sua rede Wi-Fi e vai conectar nele. E aí você vai colocar a senha que está aqui no manual. No manual tem tudo. E depois que você conectou aí o seu celular no Wi-Fi dele, que ele fornece como se fosse um roteador Wi-Fi, você vai baixar o aplicativo que também está aqui no manual, no site da Make Sky Blue. O aplicativo é Wi-Fi V119. Assim que você instala, que você já está conectado no Wi-Fi, ele já vai entrar e mostrar aqui todos os parâmetros. Olha, agora, nesse momento, painéis fotovoltaicos enviando 28.9 volts, tensão que está na bateria agora 14.3 volts, a potência do painel que está utilizando 21 watts e a potência que ele está enviando para a bateria, 1.3 amperes, porque essa bateria está praticamente carregada. E ao invés de ter display visor, economizar e vai ser através do aplicativo. E no aplicativo você tem todas as configurações, onde você bota tensão de flutuação, de recarga, bem simples. Olha, você clica aqui em fixar parâmetros e aí você pode ajustar tanto tensão, corrente, tudo de forma bem simples mesmo. Tudo muito fácil. Deu ok? Agora eu vou, deixa eu voltar aqui, que a sensibilidade desse celular é muito ruim. Pronto. Como a bateria está quase carregada, ele está enviando 2 amperes. Agora eu vou ligar uma lâmpada na bateria do caminhão que está aqui carregando e ela vai drenar a corrente. Vocês vão ver que ele vai mandar aqui mais de 10 amperes para a bateria. Deixa eu ligar aqui a lâmpada. Pronto, agora minha bateria está consumindo. Veja que agora, como eu liguei a lâmpada aqui, ele começou a enviar 12 amperes para a bateria. Mostrando aí, mandando 177 watts, 12 amperes, 14.1 volts. Lembrando que ele tem capacidade para enviar até 20 amperes em 14.4 volts, que é para o banco de 12 volts. Ou seja, um MPPT deste tamanho, de 250 watts, 20 amperes, deixa eu ligar a lâmpada que está muito forte aqui, 20 amperes até, desliguei a lâmpada e já caiu para 2, porque a bateria está praticamente carregada. E como eu citei no vídeo anterior, porque ele é o elemento X. Quando a gente pega aí uma plaquinha pequena, aquelas placas de 100 watts que dá 10, 15 watts, ou algumas placas portáteis, como eu já apresentei aqui no canal, uma de 135 watts da Banggood, aquelas placas vêm com tensão alta de PV,
18, 21, 22 volts, quando a gente joga elas num azulzinho desse aqui, num PWM, ela vai só regular a tensão e a corrente daquelas placas vai passar a mesma, só que baixando a tensão, ou seja, vai prejudicar mais ainda a potência daquelas plaquinhas. Quando eu coloco um MPPT como esse, que ele é justamente aqui para... Você pode utilizar em placa normal, aí uma placa até 300 watts você pode utilizar no seu sistema, para você que tem um sisteminha pequeno e quer a eficiência total de sua placa. Mas para quem está num motorhome ou num carro e tem uma plaquinha pequena aí e quer utilizar 100% da energia dela, esse aqui vai aumentar a eficiência daquelas plaquinhas. Por quê? Porque ela vai pegar uma plaquinha dessa que apresentou no canal, que tem 18 volts, ela vai transformar todo esse excedente em corrente. Ou seja, uma plaquinha que só deu 10 watts num PWM, ela vai dar 18, chegando até às vezes 19 watts, dependendo do modelo aí da plaquinha. Sempre ela vai render muito mais. O MPPT vai tirar 100% daquelas plaquinhas. Ou seja, o elemento X para aproveitamento de 100% da potência das plaquinhas, aumentando aí às vezes em 60, 70% da potência da corrente de saída delas, é com esse MPPT aqui. Porque você pode levar para qualquer lugar junto com sua plaquinha e utilizar 100% dela. E para sistemas pequenos também você pode utilizar. Aqui ela vem com o manualzinho completo, programa, baixa no site do fabricante, instalou no celular, monitoramento e controle na palma da sua mão. Chegou, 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 chegou ligeiro, meu povo. Vamos dar um salvezinho rápido hoje. Vocês primeiro realmente aí que chegaram e pediram e garantiram o seu salve no vídeo passado. Nem todo dia é super salve. Hoje é vocês primeiro mesmo. Vamos ver quem foi esse cabo. Cadê ele? Filho badalo. Vamos ver quem foram os amigos. Nosso amigo aí, ó, Gerson de Santo André, garantiu o seu sábado. Caba bom, Santo André, São Paulo, não esquece que o caba chega junto nos vídeos. Então, vamos honrar o caba. Nosso amigo aí, ó, José Carlos Lopes de Oliveira, de Juiz de Fora, São Paulo também. Tarcísio, eu quero meu salve. Mande meu salve, garanti meu salve. Cheguei ligeiro. Sou um dos seis primeiros que garantei meu salve. Vamos ver quem é mais. Nosso amigo aí, Júnior Campos, um abração, salve pro pessoal do Espírito Santo. Grande salve a todos os amigos aí que nos assistem do Espírito Santo. Quem mais? Olha, Júnior de novo. Júnior Fortes, lá de Teresina, no Piauí. Lá do outro lado, solzão aí em Teresina, bom pra produzir. Um grande salve ao nosso amigo Júnior Fortes. Quem mais chegou? Nosso amigo aí, Fabiano Lopes, de Ubatuba, São Paulo, de Escarcinho. Eu quero. Meu salve. Mande meu salve. Grande salve, amigo. Grande abraço também. Rapaz, olha. Calorzão, já tô suando aqui. Olha quem garantiu. Ali no limite da raba da gata. Nosso amigo Roberto Gomes, de Mesquita, Rio de Janeiro. Garantiu no limite da raba da gata, no sexto lugar. Mas garantiu salve. Grande abraço, ao amigo. Até o próximo. Lendo, vocês primeiro. Tem que chegar logo e dizendo. Tá, filho, quero meu salve de cidade tal, estado tal. Tem que dizer completo, beleza? Valeu!